Ontem à noite, uma mulher foi morta lá em Pedreiras, 36 anos. A Neide Souza dos Santos. Ela foi morta no centro comercial Janduí Freitas, na região ali que fica entre o loteamento Chicote e o novo Seringal. Até agora não se sabe dizer o que levou o assassinato dessa mulher. Se foi um assalto, se foi um acerto de contas, mas a informação que a gente tem, é que ela foi encontrada morta e foi morta a tiros. Isso lá em Pedreiras do Maranhão. Essa mulher foi morta brutalmente, foi cedo da noite, ontem por volta das 20 horas. Uma mulher muito bonita, como você vê aí nas imagens, aqui no nosso Coratana TV. Para quem está ouvindo pela rádio, estamos mostrando a imagem da vítima nesse exato momento, né? Essa mulher foi morta brutalmente lá na cidade de Pedreiras.